tirar aquela foto perfeita. Passa mais pro lado, mais pro lado. Não pode perder a pose. Isso. Será que deu ângulo aí? Não. Tá muito escuro. Volta pro outro lado. Volta. Ligeiro. Ficou boa. Olha o mais esperado. O ele aí tem que ser mais rápido, hein? Faz... Calma, boca, calma. Pega ele. Os meninos fazem bastante força. Isso. Ligeiro, pipoca, ligeiro. Calma. Pega o celular, levanta e... Calma. Tirou. Vamos aplaudir. Mesma pose. Tem todo mundo sorrindo. Isso, a foto vai sair perfeita. É. Coloca ele pra perto dos outros garotos. Ajeita mais um pouquinho aí. Aí. Agora sim vai dar pra todo mundo sair na foto. Todo mundo olhando pra frente e sorrindo. Olha pra frente que o papo vai tirar foto de todos os ângulos. Tem que olhar pra frente sorrindo. Lembrando que amanhã tem mais um grande espetáculo, hein? Nossa última semana aqui. Fazendo malabarismo com uma bolinha. E a galera vai nas palmas. Tchau! Vamos lá, Bolzinho! Romário!
mexicano. Começando lento e vai ficando mais rápido. Mais rápido, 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 mais rápido. Cadê o Vitão? Aí foi Romário César, que fez sua bonita apresentação. E forte texano. Oxi, ó. Quem? Famoso? Vixe, esse deve ser famoso. Quem é ele? Não conhece ele, não?
Não. Nego Ney. Nego Ney. Famosão. Casal apaixonado. Olha, o casal apaixonado. Não. Fiona e Shrek. Fiona e Shrek. Fiona e Shrek cria um bichinho de estimação. Verdade, Fiona e Shrek cria um bichinho de estimação, né? Um animalzinho de estimação. Quem é? O burrinho. Que é isso? O que foi agora? Filmando tudo. Filmando tudo, famoso. Primeira vez que eu vejo. O quê? Um homem grávido, olha. Tá gordinho. Tô passando aqui. Mais alguém? Ah, não. E agora? Ah, não. É o quê? Tu não tá conhecendo, não. Esse daí deve ser muito famoso, né? Levanta a mão aí, aí, olha aqui, olha! Quem? Pensou que eu não ia conhecer. Quem? Lula! Luiz Inácio Lula da Silva. É o presidente. É? Olha aqui, olha. Mais alguém? Tá conhecendo, não. Quem? Minhas irmãs. Olha as suas irmãs. Pronto, a galera quer conhecer as suas irmãs. Sabe como é o nome dessa? Como é o nome dessa moça? Chifurúfula. Chifurúfula? É. Eita. E a outra? Carreta Furacão. Sabe como é o nome dessa aqui? Como é o nome da outra? Tabaculina. Rapaz. Só gente famosa. Gente famosa, verdade. Mais alguém? A Veridiana. Na moda. Na moda, né? É. Mas não. Não. Vai dizer que não conhece. Não, tô conhecendo ele, não. Salvador. Já sei, famoso. É? Léo Santana. Errou. Quem? A Lacraia. Que isso. E a babá ali? E a babá ali? Precisando da minha ajuda pra quê, cara? Rapaz, eu tô precisando de dinheiro. Tô precisando de muito dinheiro. E aí eu queria que me emprestasse. Tu tá sem dinheiro? Pois nós temos que molhar um plano pra gente ganhar dinheiro. Muito dinheiro. Muito dinheiro. Então vamos roubar. É o quê? Roubar. Não, isso aí não quero não. Deus me livre. Por quê? Roubar não, já foi já aqui já. Não quero roubar não. Quero não. É melhor fazer outra coisa pra não ganhar dinheiro. Já sei. Por quê? Eu vou te matar. É o quê? Eu vou te matar. Tô falando pra entrar, arranjar uma propaganda dele, quer me matar. Porque eu não vale nada vivo, que dia, pô. Olha só, você vai fingir de morro. Ele vem até o palco para agradecer os aplausos bem fortes.
Valeu, Homem-Aranha. E amanhã, as crianças só pagam R$5 ao mal. Você se solta no garoto, a dor vergonha, apaga a luz e toma, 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 apaga a luz e toma. Merece, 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 merece. Merece camisa 10, a novinha do baile segundo da aula. Merece camisa 10, a novinha do baile segundo da aula. LS tá tocando, comandando o mundo da banda. Ao meio da sofrendo o baile da Will de Pedra. Se se solta no claro da tua vergonha, apaga a luz. Brasil! Apaga a luz e toma, apaga a luz e toma, apaga a luz e toma. Merece, merece, merece. Merece camisa 10, a novinha do baile se cantar. Merece camisa 10. É linda, se tá tocando, com a grana e com a bola. A mulher que tá solteira do baile da unha, que pega essa vergonha. Toma! Tá com medo não, né? Então de novo, bora lá. Era meia-noite. Que foi? Nada não. Não conta a história assim não. Não. Já que vai contar a história de rua, tem que ser assim. Era meio-dia do dia, minha parça Patrick, Bob Esponja, desse jeito. Nem história falando assim. Nossa, então bora lá. Olha só, Tabaquinho, foi mais ou menos assim. Eu fui pra festa com a minha namorada. Na volta, quando acabou tudo, tinha que passar na porta do cemitério. O cemitério? Isso, Tabaquinho. Tabaquinho, mas estava tarde demais. Tava tarde? Ei, que é isso, mano? Isso o quê? Você tá me batendo. É doido. Doido não, você bateu na minha cabeça sim. Então deixa eu contar a história. Tabaquinho! Voltando da festa, ela tava... Deixa eu cantar. Eu virei o Ben 10. Por quê? Eu tô com quatro mãos, velho.
Passando na porta do cemitério, cara, de repente apareceu aquela alma feia. Pode parar a cadeira, Alberto. Olha, Alberto. Volta a mão da perna. Tá ficando aqui. Vai deixar eu contar a história, mano? Não, conta, conta, não vai atrapalhar, não. Então não atrapalha, não fica quieto. Bora lá. De repente apareceu aquela alma feia, uma alma preta, assim, mostrando os ossos, aquela coisa muito feia, aquela cafeirona. Olha aí, ó! É não? Não, essa não era outra, mais feia. Pensei que era a Aima. Olha lá. Presta atenção. De repente tava aqui, passando minha namorada, aquela alma feia pulou na minha frente. E aí... Eita! O que foi? Então mandar pro soco que bateu na cabeça? Muriçoca. Vai deixar eu contar a história, não? Pode, tá. Então deixa. Presta atenção. Aí eu ia correndo, mas tava na frente da namorada, não podia passar vergonha, né? Tinha que dar uma de corajoso. Mas tabaquinho, quando eu olho do lado, tinha um palco. E um palco? Eu falei, é com esse palco que eu vou pegar ela. Certo. Tabaquinho, eu peguei aquele pau assim. Quando eu levantei, eu... Pintou na cabeça da água, bem forte, e era morrer. Não. Morreu. Eu tinha levantado o pau, mas eu baixei o pau. Eu baixei o pau. E por que tu não matou ela? Era muito feia. Eu não criei coragem, não, é? Mas eu criei coragem de novo. Agora sim, criou coragem. Pega a cena da camisa. Ei. Olha lá, Arthur. Na calça. Na calça. Levantei o pau. Levantou. Pulou. Correu. Você é medroso. Não, Roberto, vem cá. Eu escutei tua história todinha. Agora tu vai escutar a minha, isso. Vem pra cá, senta aqui, homem, senta aí. Agora eu vou explicar pra vocês como é que foi que eu fiz pra brigar com a Aime. Quando o médico... Ah, Roberto, Roberto. Roberto, tem que brincadeira. Tira isso aí. Tem que brincadeira. Quando o médico espera... Roberto, tem que verdade, Roberto. Oxe, cara, não tem verdade. Roberto, tu não sabe. Eu voltando da festa, eu e meus amigos, nós tínhamos que passar na frente do salameteiro. Quando me espera, meu amigo falou, tu não tem coragem de dormir dentro da casa, em cima da casa funda. Hoje eu fui dormir em cima da casa funda. Quando eu de madrugadinha, umas 4 horas da manhã, começou aquela ventania brava. Quando eu olhei pro lado, vi uma alma toda preta. Tá cara tão derrugada. Mas eu não tenho medo de alma, não. Tenho medo de alma, não. Sabe o que eu fiz com a alma? Foi desse jeito, assim era um jeito pra mim. Sabe o que eu fiz com a alma? E essa alma foi pra cima de mim. Eu dei uma rasteira dela, peguei no pescoço dela e fui trouxendo, ela botando ali na minha barriga. E eu trouxendo. Eu fui distorcendo. Ai, minha Nossa Senhora das Canelas Peladas. Ai, meu Deus do céu. Perninha, corre, perninha. Corre, perninha. Tu é uma alma, é? Miserável, pra que eu fui perguntar, hein? Ah, já sei. Tu quer que acenda uma velhinha pra tu ir embora? É, não? Já sei, um cuscuzinho pra comer pra ir embora. E tu quer o quê? Eu? Aqui eu fui perguntar, meu Deus do céu. Mas tu quer eu pra quê? Vai me pegar pra quê? Pra que tu... Uma alma estupadora? Uau! Olha o tanto de menina aí, rapaz. Quer pegar aí, não? Quer ir? É um menino pequeno? Quer não? Quer eu? Gente, a alma pessoa pensa que vi, quer ver? Vou matar essa alma. Não sabe? Gente, a alma não existe não. Isso é coisa da cabeça da gente. Porque a alma não existe. Porque no dia que eu ver uma alma, eu vou levantar a mão. Eu vou estupar de alma. Com Garotinho, o entrevista Reinaldo Santos.
vai ficar de lado e com um pé só. Vamos aplaudindo! E agora vai ficar mais difícil porque é com dois cilindros ao mesmo tempo. Vai! Será se ele consegue? Vai, Rinaldo! Cuidado! Cuidado, garoto! E agora? É com três! Três cilindros e todo mundo nas palmas. Tchac, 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 tchac. Pra garoto. Cuidado, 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 cuidado. Cuidado, garotinho. E quem gostou, bate palminha. Vai, vai, tá bom, deixa eu não poder.
ele. Da caixinha de cerveja pra ele. Quem gostou, bate palmas aí. Valeu, galera. Assim botamos o ponto final em nosso cenário. Valeu. Valeu, gente. Até amanhã, se Deus quiser.